voz que me falava no princípio, me chamou para subir. De repente me achei em espírito e eu contemplei. Repouso, fundamento que eu não posso abalar. A noite vem e eu descanso, e o Espírito me diz para olhar. De Deus, onde há anjos a cantar e o Filho em glória. We'll be right back.
a casa de Deus, onde há anjos a cantar e o Filho em glória. Quão temível esse lugar! Essas coisas olhei depois dessas coisas eu olhei e diante de mim estava uma porta aberta no céu, e a voz que eu tinha ouvido no princípio falando comigo como trombeta disse: sobe pra cá, porque eu vou te mostrar o que deve acontecer depois dessas coisas. Senhor, nós confessamos nesse lugar que os céus estão abertos. Os céus estão abertos porque o sangue de Jesus rasgou o caminho até o trono da graça. Não existem céus fechados, os céus estão abertos porque o sangue de Jesus abriu um novo e vivo caminho. Confessamos também que nós somos a geração
pelo teu sangue. Por isso nós afirmamos que nós estamos subindo. Nós estamos subindo. Nós estamos subindo até esse lugar chamado presença terrível, presença gloriosa. Nós não temos medo. Nós queremos entrar dentro da tua tempestade. Nós queremos entrar dentro do conselho do Senhor para ver e ouvir a tua palavra, para contemplar a glória de Cristo e ouvir os mistérios do Senhor. Pai, essa é a geração. Essa é a geração daqueles que buscam a sua face. Essa é a geração daqueles que buscam a tua presença. Essa é a geração que abre espaço para a liderança do Espírito Santo. Essa é a geração que está convertendo seus olhos para esse lugar chamado Sala do Trono. E nós confessamos, nós estamos subindo. Nós estamos subindo. Nós estamos subindo. Nós queremos contemplar a dinâmica do teu trono. Nós queremos contemplar a sua glória. Nós queremos ouvir as vozes e os trovões que emanam do teu trono. Nós estamos subindo. Nós estamos subindo. Esta é a geração. Esta é a geração daqueles que buscam a sua face. Esta é a geração que ama a sua presença. Trono coroado de honra e glória. Existe alguém